As estatísticas assustam. São quase 1.300 crianças vítimas de acidentes de carro por ano quando não são atendidas as normas de segurança necessárias. E o número multiplica por 4 quando falamos sobre ferimentos graves. O motivo é simples. A criança, por ser mais frágil, sofre danos piores. Se um carro estiver andando a 50 km por hora e o motorista frear o veículo, o corpo dos ocupantes continua na mesma velocidade. Nesse caso, um bebê de 10 quilos, por exemplo, sem o cinto de segurança, pode ser empurrado para fora do carro num peso equivalente a 500 quilos. Dá para imaginar o tamanho do impacto. Por segurança, há necessidade de praticar retenção da criança sempre no banco de trás, mas para o centro do veículo. Voltada para menores de 10 anos ou com menos de 1,45 m de altura. A polícia já está fazendo a fiscalização da medida. Para quem for pego descumprindo a lei, pode levar multa e perder pontos na carteira. Você receberá uma multa de R$ 191,00. É uma multa no sentido gravíssima e são 7 pontos na carteira. Para crianças de até 1 ano de idade, o bebê conforto é o indicado. Mas atenção, a cadeira deve ter o assento virado de costas para o motorista. Segundo esse pediatra, isso evita que a criança possa ter uma lesão no pescoço em caso de uma freada. Num impacto desse, quer dizer, a cabeça vai rodar para frente e vai levar o pescocinho, né? E com isso aí eu posso determinar uma quebra de pescoço, uma fratura de vértebras, né? E uma secção de medula óssea. Para crianças de 1 a 4 anos, existe um outro tipo de retenção. É a chamada cadeirinha de segurança ou fixa. A criança fica retida pelo cinto de segurança do acessório, que pode ser de 3 ou 5 pontos, ajustado agora para frente. De 4 a 10 anos, esse assento é o indicado, já que eleva a criança à altura certa para ficar presa pelo cinto de segurança. E que não deve ser ajeitada lá com uma almofada, um travesseiro, qualquer coisa. Não, tem que ser uma pecinha própria, né, fixa, bem adaptada para a criança sentar com segurança. Acima de 10 anos, explica o especialista, a criança deve apoiar os pés no chão e usar o cinto de segurança normal. Mas detalhe, sempre passando o cinto pelo quadril e nunca pelo abdômen. Num impacto desse, o osso é que vai segurar e não o abdômen. O abdômen é flácido, é molinho, né? E um impacto muito grande com o cinto, eu vou lesar os órgãos que estão dentro do abdômen e posso, inclusive, fazer rompimento de vísceras. Para Henry, pai de Arthur, de 2 meses, a obrigatoriedade da medida de segurança é mais do que uma simples lei. É um ato de amar e proteger seu filho. E a gente, como pai e as mães, a gente tem um cuidado especial, está sempre cuidando, cuida para não pegar uma doença, cuida para não pegar um friozinho, e às vezes bota no carro e carrega no colo e está expondo a criança a um risco muito grande, né? Enquanto for preciso, e quando não precisar a cadeirinha, precisar o assento para usar o cinto, vai usar. Essa é a forma correta de se usar. E na verdade a gente está protegendo, né, nossos pimpolhos, nosso tesouro, né?